Estamos no cruzamento da rua Rui Barbosa com Clodoaldo Freitas. Aqui acabou de ter um acidente envolvendo esse veículo. Vocês podem observar um mototaxista. E olha, esse carro invadiu a preferencial e aí o passageiro bateu aqui no para-brisa desse veículo. Olha só como ficou o estrago. E aí o mototaxista que vinha na sua mão aqui na Clodoaldo Freitas. E esse carro invadiu, estava vindo aqui na Rua Barbosa, não parou e acabou colhendo o mototaxista, que nós vamos conversar agora. O senhor estava vindo aqui na Clodoaldo Freitas, quando viu, foi o carro em cima do senhor? Exatamente, eu vim na Clodoaldo Freitas com um passageiro que parou para o rapaz, né? De repente ela invadiu a preferencial aí, sabe? E aí, entendeu? Bateu em mim e eu, né, caí no chão aí com a moto aí, sabe? Só não morri mesmo porque Deus, né, me protegeu, mas minha moto o senhor dizia que reza todo dia, né? Todo dia, lógico, se não rezar, né, pior ainda, né? Se Deus não tivesse rezado hoje, tinha morrido, né? E aí o passageiro tá aqui, muito ferido. Tá ali, o passageiro aqui muito ferido, olha aí, o jovem que acabou aí, né? Acertando aqui o braço dele, está aguardando aqui o atendimento do SAMU. Qual o seu nome, Zé? José. Aí a gente nota que o senhor ainda está indo um pouco grogue ainda. A batida bateu na cabeça? Bateu. Mas bati só o braço mesmo. Bateu o braço no para-brisa do carro. Para-brisa do carro. E agora está aguardando aqui o atendimento. E aí acabou invadindo a preferencial. Invadiu porque foi? Ela chamou carro a perícia, Parnaíba, sabe? O senhor entrou no atendimento. Inclusive ela disse que tem seis encaixes de carteira e tudo, sabe? E aí tava. Como é que a pessoa está andando desse jeito na cidade, sem carteira, né? Cruzamento aí, tem que parar, não parou, entendeu? Enfim, né? E eu não morri porque, infelizmente, Deus me protegeu, né? Porque a pancada foi grande, né? Violenta, né? Foi toda a minha moto. A moto quebrou toda. A frente todinha a moto quebrou.